No Contação de Histórias, vou contar uma história clássica da mitologia grega. Eros, sinal. Eros. E Psique. Sinal, Psique. Eros, o deus do amor, era um menino de asas de ouro. Com seu arco, disparava flechas. Essa flecha era forte e poderosa. Quem fosse atingido se apaixonava perdidamente. Um rei e uma rainha se casaram e tiveram 3 filhas belíssimas. As irmãs despertavam admiração de qualquer pessoa pela beleza, principalmente a mais jovem, Psique, a mais bonita das irmãs. A deusa da beleza, Afrodite, sinal. Afrodite era linda, mas ficou com inveja e muita raiva de Psique. Afrodite era a mãe de Eros. A raiva era tanta que Afrodite ordenou ao filho: ajude sua mãe. Faça com que Psique se apaixone por alguém que a trate muito mal. Obedecendo sua mãe, Eros esperou o tempo passar até o anoitecer para que Psique dormisse e, invisível, chegou pertinho dela para flechá-la. Ficou tão maravilhado com sua beleza que ficou ali, admirando. Eros, distraído, se feriu com a ponta de uma das suas próprias setas. Assim, apaixonou-se perdidamente por Psique. Eros, imaginando que a mãe ficaria furiosa, levou Psique para um maravilhoso palácio, bem longe de Afrodite. Ia visitá-la todas as noites. A cada amanhecer, ele desaparecia apressado. Psique, apaixonada, não podia ver o rosto do seu amado. Eros nunca permitiu que ela o olhasse. Ele a proibiu. Mas um dia, as irmãs mais velhas de Psique foram visitá-la. As duas, cegas de inveja pelo luxo e por Psique estar vivendo bem e feliz, perguntaram a ela, querendo saber, afinal, como é seu marido? Psique respondeu: não sei. Ele só chega em casa à noite e eu nunca o vi porque ele não quer ser visto. Mas é carinhoso, me ama profundamente e me trata muito bem. A mais velha disse: esse seu marido deve ser um monstro. A segunda irmã completou: isso mesmo, pode ser um monstro perigoso. Psique, influenciada, ficou curiosa e decidiu ver o marido. Certa noite, ela acendeu uma lamparina e foi ao encontro dele. Eros estava dormindo junto com seu arco e flecha. Dormindo profundamente, Psique ficou impressionada com a beleza de seu companheiro. Com um corpo perfeito, tinha belas asas de ouro. Psique ficou tão atraída que esbarrou sem querer na ponta de uma flecha. Os dois ficaram ainda mais apaixonados
enlouquecidos de amor. Mas uma gota de óleo fervente caiu da lamparina no peito de seu amado, que acordou sobressaltado. Você olhou para mim, traiu minha confiança. Estou despedaçado, triste e decepcionado. Eros abriu as asas e foi embora. Diante da partida de Eros, Psique ficou desolada e aos prantos. O que antes era um majestoso palácio foi desaparecendo. Inconformada e sozinha, Psique resolveu procurar por Eros até que, repentinamente, encontrou Afrodite e desabafou, contando todo o seu sofrimento. Afrodite, com raiva porque o filho ficou atraído e apaixonado por Psique, deu a ela como castigo difíceis tarefas. Eros, de longe, vendo tudo o que se passava com Psique e Afrodite, pensou: preciso ajudar minha companheira. Pediu socorro. Zeus, por favor, me ajude. Preciso socorrer minha esposa. Minha mãe tem muita raiva dela. Por favor, vamos ajudá-la. Então Zeus, com seus poderes, transformou Psique em imortal. Eros e Psique ficaram juntos e puderam viver um amor sem fim. Até o próximo Contação de Histórias. Tchau!